vou lhe mostrar como criar efeitos sonoros para o seu jogo de forma gratuita, só usando ferramentas gratuitas. Então você primeiro vai entrar nesse site chamado bfxr.net e aqui já logo de início no próprio site tem a ferramenta para criar efeitos sonoros. Para criar, você escolhe uma das categorias aqui ao lado, então por exemplo aqui explosão. Como você pode ver, ao clicar na categoria, o programa já gera um tipo de som relacionado à explosão ou à categoria que você criou, e ele fica disponível aqui, então vamos criar outra explosão. Você pode ir clicando aqui até criar um som que lhe agrade, pode reescutar aqueles que você já gerou, e pode também clicar nele e alterar os parâmetros. Então tem aqui muitos parâmetros. Se você entende de teoria do som e mexer com áudio, você pode alterar diretamente o parâmetro que você precisa. Mas eu, por exemplo, não conheço, então simplesmente aqui às vezes eu quero mudar um pouco essa explosão. Então eu vou alterar aqui os parâmetros até chegar numa coisa que eu quero. Vamos ver aqui. Ó. Então aqui de explosão virou já um efeito de transição em algum jogo, alguma coisa, vamos ver. Olha lá, ó. De uma transição de uma tipo de nave ficou como se fossem muitas naves aqui. Então é muito interessante. Ó, gerei esse tipo de som bacana, vou expor isso aqui. Vamos aqui agora colocar um som de algum menu aqui, select. Ó, pode ser aqui um countdown de um jogo, tipo 3, 2, 1, ó. Ó, olha lá. Pegou algum item, pegar moeda. Então tá vendo, aparece aqui embaixo, mas uma vez só apertar para rever os sons. Vamos ver aqui, ou um som aleatório, totalmente aleatório. E é bem aleatório mesmo. Olha lá que bacana. E como que faz para exportar para o seu jogo? Então, beleza, criamos esse som aqui, ó. Eu gostei desse aqui. Você simplesmente vai escolher aqui exportar wave. Você vai exportar no formato wave, você vai poder salvar no seu computador. Vamos pôr aqui som transição naves. Salvei. Vamos exportar esse aqui, ó. Esse aqui eu peguei algum item importante. Então exportar. Vai power up mesmo. Então aqui, ó, export wave. E nós exportamos o som em formato wave. Só que você tem que lembrar, se você tem ferramentas que não trabalham com som wave, por exemplo, a própria Stencil, ou até às vezes você quer otimizar em outro formato, como que você pode fazer? Você tem outra ferramenta gratuita que você pode baixar, chamada Audacity. Você vai entrar em audacity.sourceforge.net e vai em download e baixa o Audacity para o seu sistema. Não importa, eu tenho para Linux, Mac e Windows. Com o Audacity aberto, você vai abrir o som que você exportou, então vamos aqui abrir. Vamos abrir, por exemplo, o Power Up. Pode ser essa opção aqui mesmo, ler os arquivos diretamente da fonte original. E tá aqui, ó, você pode apertar barra de espaço para tocar, pode puxar o mouse para tocar só um trecho, por exemplo, aqui. Você pode, o que eu recomendo é que você selecione partes em branco no começo ou no fim, aqui só temos no fim, e apague isso. Porque, por exemplo, às vezes põe um som de um pulo. Você não pode ficar esperando começar a tocar, se tiver uma parte em branco, ou terminar a tocar. Então tem que só tocar o som do pulo. Então aqui diretamente, ó. Olha lá, ó. Vamos fazer, então para exportar, você pode vir em File, no menu File superior, Export, e aí você escolhe o formato aqui embaixo. Então, vamos ver, por exemplo, MP3, escolhe opções, vamos pôr aqui no desktop, opções, escolhe a qualidade da MP3, normalmente para um jogo, 96 tá bom, no caso de música 128, vamos pôr 96, ok, Power Up, dá ok, pronto, ele exportou o arquivo em MP3 e o Wave do jeito de cortado. Então esse arquivo de MP3 está menor e mais rápido que o Wave. Ou por exemplo, que nem eu falei, arquivo de som, desculpe, de pulo.
Ó, esse aqui é um pulo bem básico. Vamos aqui, colocar aqui jump, pulo. Vamos abrir aqui na hora da Audacity. Aqui eu vou abrir, jump. Ó, como você pode ver, se eu pular várias vezes seguidas, vai ter todo esse espaço aqui para terminar. Então vamos apagar isso aqui, seleciona com o mouse, aperta delete. Mas digamos que esteja muito baixo, o que você pode fazer? Selecione tudo, aperte Ctrl A ou arraste tudo com o mouse. Então vamos apertar Ctrl A. Vai no menu superior em Effect, efeito, né? Amplify. E aqui você pode aumentar o volume. Então vamos amplificar aqui. Ele não está deixando. Olha lá. Já aumentei. Você pode aumentar a velocidade ou diminuir. Você vai em efeito, speed, change speed. Vamos colocar aqui, por exemplo, aumentar bastante a velocidade para você ver o que acontece. Você pode diminuir a velocidade, vai em change speed. Coloque para baixo de 100, de 0. Então tem várias coisas que você pode fazer tanto no BFXR quanto no Audacity. Na verdade, o Audacity é um programa bem completo, bem profissional, mas só para exportar efeito sonoro e para fazer esses ajustes, basicamente são essas funções que você precisa saber. Você pode colar 2 sons em seguida, ou colocar vários sons, por exemplo aqui, ó, selecionei Ctrl C, Ctrl V. Então você pode abrir outros sons e colar junto aqui, criar uma composição. Olha lá, ó. De um som eu já toquei, por exemplo, um taran, taran, um som de um radar, alguma coisa. Daí você fica repetindo. Olha lá, ó. Para repetir, aperta o Shift e barra de espaço, e ele fica tocando repetindo. Então é isso aí, pessoal. Foi um vídeo bem rápido, só para mostrar para vocês mesmo como criar os sons. E assim você já pode adicionar mais vida aos jogos.